de Jesus Cristo. Desde que o Espírito Santo nos exorta em nome de Jesus Cristo. Tudo passará, mas a tua palavra nunca passará. Pai Santo, manifesta-te em nome de Jesus. Pai Santo, manifesta-te em nome de Jesus. Pai Santo, manifesta-te em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Abra nossa inteligência para que a gente possa entender a tua palavra em nome de Jesus. Tudo passará, mas a tua palavra nunca passará. Em nome de Jesus. A tua palavra é espírito e vida. Pai Santo, visita o teu povo em nome de Jesus. Dá a vida em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Aleluia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Obrigado, Senhor Jesus, pela tua presença. Obrigado, Senhor Jesus, pela tua maravilha. Obrigado, Senhor Jesus Cristo, por tudo que vais fazer. Em nome de Jesus, aleluia. Glória, Senhor. Glória a Jesus. Aleluia. Aleluia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Aleluia. Aleluia. Thank you, Jesus. Aleluia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Aleluia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Fala uma palavra para mim. Fala uma palavra para mim. Eu estou aqui, Senhor. Fala para mim. Eu estou aqui, Senhor. Fala para mim. Fala, fala. Uma palavra para mim, Jesus, fala. Uma palavra para mim, estou aqui, Senhor. Fala para mim, estou aqui, Senhor. Fala para mim. Pai Santo, nós estamos aqui diante do teu trono, mais uma vez esta noite. Lusófono e oração. Pai Santo, deixa que teu Espírito, Espírito da revelação, da orientação, possa tomar conta deste momento, em nome de Jesus Cristo. Desde o princípio até o fim, deixa que o teu Espírito nos dê sabedoria e inteligência, para que a gente possa entender a tua vontade e os teus segredos. Obrigado, Pai Santo. Glorifica o teu nome. Em nome de Jesus Cristo, orei assim, amém, amém. Em nome de Jesus Cristo, oramos assim, amém, amém, aleluia. Glorifica o Senhor, porque Ele é bom Deus, é um Deus de bondade, é um Deus de maravilha, é um Deus de milagre, aleluia. Eu gosto deste Deus, porque Ele é poderoso, aleluia. Deus preparou boas coisas hoje, mais uma vez, para o seu povo. E vamos ler rapidamente no livro de Marcos, capítulo 5, versículo 25 até 34. Marcos, capítulo 5, versículo 25 até 34. Vou ler em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Marcos, capítulo 5, 25, 34. Aleluia. Tu ouviu o barulho da criança aí? Podes lhe dar uma bolacha, por favor? Lhe dar uma bolacha para se acalmar. Marcos capítulo 5, 25 a 34. Vou ler em nome de Jesus. A Bíblia diz o seguinte: e certa mulher que havia 12 anos tinha um fluxo de sangue e que havia padecido muito com muitos médicos ou doutores, e despendido tudo quanto tinha, nada lhe aproveitando isso, antes isso indo a pior. Antes indo a pior.
ouvindo falar de Jesus, veio por detrás, entre a multidão, e tocou na sua veste. Versículo 28. Porque dizia: se tão somente tocar nas suas vestes, sararei. E logo se lhe secou a fonte do seu sangue e sentiu no seu corpo estar já curada naquele mal. 30. E logo Jesus, conhecendo que a virtude de si mesmo sairá, quer dizer, uma força saiu dele, voltou-se para a multidão e disse: quem tocou nas minhas vestes? Aleluia. 31. E disseram-lhe os seus discípulos: vês que a multidão te aperta e diz: quem me tocou? E ele olhava em redor para ver a que isto fizera. 33. Então a mulher, que sabia o que lhe tinha acontecido, tremendo, aproximou-se e prostrou-se diante dele. Quer dizer que s'ajoelhou-se, se humilhou-se diante do Senhor e disse-lhe toda a verdade. E ele lhe disse, o último: filha, a tua fé te salvou, vai em paz e se curada deste teu mal. Amém. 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 A Bíblia diz que havia uma mulher que perdia o sangue durante 12 anos. Aquela mulher sofreu muito. Passou nos médicos, passou nos hospitais. Penso que também visitou uns quimbandeiros e os feiticeiros tradicionais para ver se poderia receber a cura. Mas a Bíblia nos relata que aquela mulher sofreu durante 12 anos, não havia nenhuma cura. A situação dela até ao contrário estava piorando. Mas o dia que ele ouviu falar de Jesus Cristo, a Bíblia diz, ouvindo falar de Jesus no 27, veio por detrás, entre a multidão e tocou na sua veste, digamos amém. Dá um bom amém para que eu possa avançar. Ah, mas amém com vitamina, come on. Amém, glória a Deus, glória a Deus. A Bíblia diz, ela ouviu falar de Jesus. E por isso a Bíblia diz, a fé vem quando a gente estamos ouvindo a palavra de Cristo. Quanto mais nós estamos escutando a palavra de Deus, esta palavra vai fazer com que a gente possamos crescer na nossa fé. Aleluia! É por isso que eu tinha dito que confinamento não é um sofrimento para nós. Confinamento, Deus permitiu isso para que a gente possamos receber o conhecimento da palavra de Cristo. Aleluia! Aleluia! Porque a fé vem através da palavra que nós escutamos. A palavra que nós ouvimos. Se você escutando coisas positivas, saiba que a tua fé também será forte. Aleluia! Mas se você ouvir coisas negativas, saiba que tu também serás negativo. Aquilo vai influenciar a tua vida. E como hoje, muita gente está ouvindo sempre aquelas notícias diabólicas, satânicas, na TV, no Facebook, no WhatsApp. Tantas pessoas morreram. Aquela pessoa foi afetada de corona. Aquela aí é positiva. Aquela aí faleceu. Quer dizer que coisas negativas influenciam também a nossa fé. Então, a nossa fé como cristã, como povo de Deus, deve ser baseada na palavra de Deus. A Bíblia diz que essa mulher ouviu falar de Jesus Cristo e veio no meio da multidão, onde tinha muita gente. Aquela mulher veio por trás para tocar Jesus. Ela dizia, ele próprio, porque dizia, a Bíblia diz, se tão somente tocar nas suas vestes, sararei. Aleluia. Quer dizer, ela tinha mudado a sua mentalidade, a sua maneira de ver as coisas. E por isso nós, quando aproximamos do Senhor, devemos mudar a nossa mentalidade, o nosso comportamento, as nossas atitudes. Quando a gente aproxima de Deus, devemos se aproximar com a fé. Aleluia.
devemos aproximar com a confiança a Deus, porque ele próprio dizia: se tão somente tocar suas vestes, sararei. Quer dizer, ele já via que a cura se aproximando dela. E a Bíblia diz que essa mulher sofreu 12 anos. 12 anos de sofrimento. Imagina, bem amado ou bem amadas, que estão me seguindo essa hora. Imagina uma pessoa que sofreu 12 anos. Uma mulher, penso que mesmo o homem lhe abandonou. Penso que já não tinha mais marido. Penso que a família também ia lhe abandonar. 12 anos de sofrimento, sempre o sangue a sair. Penso que muita gente não vai aguentar viver com uma mulher como esta. Que pena, que pena, que dor. Penso que perdendo o sangue é quase meia morte. É como se fosse uma pessoa que tem sida. Quer dizer, ele vai ficar magro porque a vida está no sangue. E aquela mulher perdia a vida, perdia o sangue, perdia a vida. Ela não podia fazer mais nada na sociedade. Era inútil. Não era mais interessante, não era importante na sociedade onde ele vivia, porque perdia o sangue e ninguém poderia casar uma mulher daquele, porque sofria. E logo se secou a fonte do seu sangue e sentiu no seu corpo estar já curada daquele mal, digamos, amém. Estou no versículo 28. A Bíblia diz: e logo se lhe secou a fonte do seu sangue. Ou tu a declarar, aquela fonte que está provocando miséria na tua vida, tem que secar hoje em nome de Jesus. Aquela fonte que leva sempre a maldição na tua vida, aleluia, tem que secar hoje em nome de Jesus Cristo. Aquela fonte que leva sempre, aleluia, falta de emprego na tua vida, na tua família, tem que secar hoje em nome de Jesus. Tu envia fogo naquela fonte, tu envia fogo naquela fonte para destruir, para queimar aquela fonte diabólica, satânica, que não quer te impedir, para que você possa ser feliz na vida, para que você possa ter a paz e a alegria. Tu a declarar em nome de Jesus, pelo poder do Espírito Santo, tu envia o fogo naquela fonte para secar em nome de Jesus. Como o sangue daquela mulher tinha secado, tu a declarar a seca em nome de Jesus. A seca em nome de Jesus. Qual é a doença que está atormentando a tua vida? Pode ser que estás doente há muito tempo, 12 anos. Pode ser que um ano. Pode ser que, aleluia, 2 meses, aleluia, 3 meses. Estás sofrendo sempre. Estás a te perguntar por que esse sofrimento? Por que esse sofrimento não acaba? Por que essas dores não acabam? Por que essa situação não acaba? Mas eu estou a declarar hoje. Hoje é hoje. Uno é uno. Today is today. Today is your day in the name of Jesus Quase o Nazareth. Hoje é o teu dia. Aquela fonte que provoca a miséria na tua vida, aquela fonte que provoca a doença na tua vida, tem que secar hoje em nome de Jesus. Tem que secar em nome de Jesus aquela doença, aquele sofrimento que te faz sempre, aleluia, chorar, sempre a chorar, sempre a chorar. Eu estou a dizer em nome de Jesus contra aquela fonte, aleluia, de maldade, aleluia, tem que secar em nome de Jesus. Aquelas lágrimas, tem que secar em nome de Jesus. Tu a declarar, um dia tuas lágrimas vão mudar, lágrima de alegria em nome de Jesus Cristo. Porque Jesus é Jeová Rafa, o Senhor que cura. Aquela mulher escutou falar de Jesus, ela foi naquela multidão. Tu a declarar em nome de Jesus, já que você entrou nessa linha de oração, nessa multidão de oração, tu a declarar aquela fonte diabólica dos feiticeiros, dos quimbandeiros, aleluia, vá secar em nome de Jesus. Vá secar em nome de Jesus Cristo, aleluia. Em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus, tem que secar. Enough is enough. Aleluia. Chega, chega. Não pode continuar sempre a sofrer. 12 anos, aleluia. 12 anos de sofrimento é muito. Pode ser que estás aqui na Europa já há mais de 12 anos ou 10 anos. Sempre estás a sofrer. Não há aquela estabilidade na tua vida. Pode ser que estás aqui já há 6 meses. Não há aquela estabilidade na tua vida. Mas estou a declarar em nome de Jesus. Aquele espírito de falta de estabilidade tem que secar em nome de Jesus. Tem que secar em nome de Jesus. Estás aqui na Europa. Não tens papel. Não tens estadia. Alguém bloqueou a tua estadia. Mas em
nome de Jesus, toi déclarer à quelle fonte, à onde alguém bloqueou a tua estadia, tem que apanhar fogo em nome de Jesus. Tem que apanhar fogo em nome de Jesus. Vá secar, aquela pessoa vá secar em nome de Jesus. Qualquer for um bruxo, um quimbandeiro da tua família, toi déclarer vá secar em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo, aleluia. Número 12 é o número divino. O Senhor Jesus Cristo, quando começou seu ministério, começou com 12 discípulos. Aleluia. 12 anos, 12, número 12 significa filho de tribo de Israel. Um ano nós temos 12 meses. Aleluia. Tu a declarar, ainda não acabou o ano 2020. Podemos começar mal. Podemos começar mal, mas não vamos terminar mal em nome de Jesus. Aleluia. Tu a declarar mais uma vez. Tu a dizer, 2020 começou mal. Aleluia. Para alguns, mas não vais terminar mal em nome de Jesus. Tu a declarar, não vais terminar mal em nome de Jesus. Não vais terminar mal em nome de Jesus. A tua família não vai terminar mal em nome de Jesus Cristo, porque Jesus está vivo. A Bíblia me diz no Apocalipse 21, 12, a Nova Jerusalém tinha 12 portas, aleluia. 12 portas, 2 anjos, aleluia. Naquelas portas estava escrita de nomes de tribo de Israel, os filhos de Israel, aleluia. Em nome de Jesus, declarar, já que tu pertence ao Deus de Israel, o teu nome será escrito no livro de vida, aleluia. O teu nome será escrito no livro de bênção, aleluia. O teu escrito vai. O teu nome vai ser escrito no livro, aleluia, de boa saúde, em nome de Jesus. O teu nome será escrito no livro dos vivos, aleluia, em nome de Jesus. Tu não vais morrer, tu vais viver e vais glorificar o nome do Senhor, como essa mulher glorificou o nome do Senhor. Passou no sofrimento, passou nas aflições. Nós também estamos a passar nas aflições, nessa turbulência, mas Jesus Cristo está conosco, aleluia. Essa turbulência, essa coronavírus vai secar em nome de Jesus. Essa fonte que provocou essa coronavírus vai secar em nome de Jesus. Essa pandemia diabólica satânica vai secar em nome de Jesus. Em nome de Jesus, o sofrimento que estás passando na tua vida, na tua casa, no lugar de trabalho, tu a declarar, vai secar em nome de Jesus. Yanda Santa Baba, Yende Sente. Yundo Santo Kala Santa Baba, aleluia. Va secar em nome de Jesus. Va secar em nome de Jesus Cristo. Aquela fonte va secar. Aonde saem sempre lágrimas. Aquela fonte que te faz pensar muito. Aquela fonte que te faz sempre dor e sofrimento. Tô a declarar em nome de Jesus. Va secar. Va secar. E vais glorificar o nome do Senhor. O nome do Senhor. Em nome de Jesus. Porque a Bíblia me diz, ainda esperança. Para aqueles que ainda estão vivos. Essa mulher estava esperando um dia a história dele vai mudar, aleluia. Durante 12 anos ele sofreu, mas um dia quando ele viu Jesus, quando tocou somente Jesus pela fé, a história dela mudou. Tu a declarar, a tua história vai mudar. Crê somente na palavra do Senhor, crê somente a Jesus Cristo, a história da tua família vai mudar. Aleluia, pode ser que as pessoas andam dizer que a tua família é maldiçoada, mas hoje tu a declarar, aquela fonte da maldição vai secar em nome de Jesus, por causa da tua fé, por causa de ti, a história da tua família vai mudar, em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo. Não perca a esperança, não perca a esperança. Porque a Bíblia me diz, segundo Colossenses 1:27, aquele que habita em nós, Jesus Cristo, Cristo em nós é a esperança da glória. Tu a declarar, tu verás a glória de Deus, tu verás a mão de Deus na tua vida. Em nome de Jesus Cristo, deixa que a mão poderosa de Deus esteja estendida na tua vida. Deixa que a mão poderosa de Deus estende, aleluia, sobre a tua família, em nome de Jesus. Deixa que a mão poderosa de Deus esteja estendida no teu trabalho, nos teus projetos, nos teus planos, em nome de Jesus, porque a Bíblia diz, aquele que começou conosco, ele vai terminar conosco, já que Jesus Cristo começou conosco, este ano 2020, ele vai terminar conosco, em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, aleluia, Jesus vai terminar conosco,
Aleluia, o jogo ainda não acabou. O inimigo se enganou. Ele pensou que com esse confinamento o jogo vai acabar. O jogo não acabou. A nossa fé não acabou. Mas edifou mais a nossa fé. Em nome de Jesus Cristo, estou a declarar: tu vai sair mais que vencedora. Em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, aleluia. Glória ao Senhor. Glória a Jesus Cristo. O Filho de Deus, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ele nunca mudou e nunca mudará. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. A Bíblia me diz, aleluia, um jour Lázaro il était enterré. Marie et Marthe, ils avaient perdu la foi. Marthe et Marie perderam a fé. Mas Jesus disse, onde é que vocês lhe meteram? Mostra-me onde meu amigo Lázaro está. Lhe mostraram onde Lázaro estava. Jesus disse, tira a pedra que está aí. A irmã disse, oh, mestre, aleluia, ele já está sentindo mal, está cheirando mal. Quer dizer que já não há mais esperança. Eles tinham perdido a esperança. Mas eu vou te dizer, bem amado, bem amada, não perca a tua esperança. Porque Jesus Cristo ainda não disse a última palavra para a tua vida. As pessoas podem te zombar, as pessoas podem te pisar, as pessoas podem te abandonar, as pessoas podem falar mal de ti. Mas já que tu pertences a Jesus Cristo, eu quero te dizer que tenha esperança. Esperança a Jesus, tenha confiança a Jesus Cristo e a tua história está mudando em nome de Jesus. A tua história está mudando em nome de Jesus Cristo, aleluia. A Bíblia diz, quando Jesus disse a Marta e a Maria, tira essa pedra, quando tiraram, ela gritou, Lázaro sai, e Lázaro saiu, aleluia. Lázaro saiu do tombo. Eu estou a declarar tudo que o inimigo enterrou. Aleluia. Tudo que o inimigo enterrou. Pode ser que enterraram o teu estadia, os teus papéis, o teu passaporte aqui na Europa. Mas em nome de Jesus, estou a dizer, aquele passaporte tem que sair em nome de Jesus. Tem que sair em nome de Jesus. O teu trabalho tem que sair em nome de Jesus. A tua promoção tem que sair em nome de Jesus. Aleluia. A tua prosperidade tem que sair em nome de Jesus. A tua saúde tem que sair do tombo em nome de Jesus, porque Jesus Cristo venceu a morte, aleluia. A Bíblia me diz, quando Jesus morreu, na primeira semana, aleluia, as mulheres foram no cemitério para procurar Jesus, não viram mais Jesus, e a pedra já estava, aleluia, já estava no outro lado. Ele estava surpreendido, como é que Jesus saiu do tombo, porque aquela pedra era para bloquear, para impedir que Jesus possa sair, aleluia. Se enganaram, eu estou a dizer, é toda pedra que o inimigo pôs diante de ti para te impedir, para não prosperar, para não ir para frente, para não ser feliz. Tu a declarar em nome de Jesus, tu a tirar aquela pedra, tu a tirar aquela pedra, tu a tirar aquela pedra em nome de Jesus. Desde que o poder da ressurreição te visita, ressuscita, tudo que está morto na tua vida em nome de Jesus, tudo que está morto na tua família seja ressuscitado em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo. Aleluia, aleluia. Yenda Santa Baba, Yende Sente Cura Santa Baba, aleluia, aleluia. Nosso Deus é poderoso, o nosso Deus, ele é grande, Deus da esperança, da confiança, Deus da segurança, está vivo. O seu nome é Jesus Cristo de Nazareno. Ele nunca mudou e nunca mudará. Ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Vou terminar no Romano, capítulo 5, aleluia. Versículo 1 a 5. Vou rapidamente ler. Romanos 5, versículo 1 a 5. Tendo sido, pois, justificados pela fé, temos paz com Deus por nosso Senhor Jesus Cristo, pelo qual também temos entrada pela fé e esta graça na qual estamos firmes e nos gloriamos na esperança da glória, aleluia, esperança, esperança da glória. 3, e não somente isto, mas também nos gloriamos nas tribulações, aleluia, glória ao Senhor, aleluia. Mesmo nas tribulações, nós gloriamos o Senhor, aleluia. Sabendo que a tribulância produz a paciência, aleluia. Precisamos a paciência na vida em nome de Jesus. Tu precisas a paciência em nome de Jesus Cristo, aleluia. Neste tempo de tribulância, neste tempo de confinamento, nós precisamos a paciência, aleluia, aleluia. E a paciência e a experiência.
experiência, e a experiência, a esperança. Aleluia. 5. E a esperança não traz confusão. Aleluia, glória ao Senhor. A esperança não traz confusão. Aleluia. A esperança não traz confusão. Quando tu espera ao Senhor, aleluia, não verás a confusão. Aleluia. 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 Porque tu espera ao Senhor, não haverá confusão na tua vida, porque tu esperas ao Senhor. Porquanto o amor de Deus está derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado, digamos amém. Para dizer só, numa só palavra, que a esperança nunca morre. Aleluia. Tenha esperança. Se bem que há tribulações, se bem que há lutas, há problemas, mas tenha a esperança na palavra de Deus. Amém. Tenha fé na palavra de Jesus Cristo. Porque a Bíblia diz que essa mulher tinha a fé. Ela disse, se eu se aproximar de Jesus, se eu somente tocar Jesus Cristo, vou receber a minha cura, digamos, amém. E por isso Jesus diz no fim, no 34, ele disse, filha, a tua fé te salvou. Vai em paz. Quer dizer que é a fé em Cristo que salva. Aleluia. Não é a fé do ser humano, mas sim a fé na palavra de Deus, porque Cristo é a palavra. Aleluia. Tenha fé na palavra de Deus. Vai em paz. Eu estou a declarar a paz na tua vida em nome de Jesus. Estou a declarar a paz na tua vida em nome de Jesus. Estou a declarar a paz, aleluia, na tua casa em nome de Jesus. Estou a declarar a paz no teu país em nome de Jesus. Estou a declarar a paz em todos os continentes em nome de Jesus Cristo. Aleluia. E ser curada deste teu mal. Ela recebeu a sua cura. A história dela mudou naquele dia. Deixa que Deus muda a tua história em nome de Jesus. Tenha sempre a esperança na palavra de Deus. Nada ainda acabou na tua vida. Nada ainda acabou na tua vida. Aleluia. Pode ser que estás sempre à espera. Estás sempre à espera de alguém que pode te manter. Mas ou tu a dizer, não conta teus dias, teus anos ou a tua idade. Essa mulher sofreu durante 12 anos. Ela não perdeu a esperança que um dia a sua história ia mudar. Deixa que Deus muda também a tua história. Pode ser que estás abalado porque estás aqui na Europa, não tens estadia. Mas eu vou te dizer, persevera. Tenha esperança e a confiança a Deus. Porque a Bíblia diz, aqueles que têm esperança ainda viverão. Os vivos ainda têm esperança. Vale a pena um cão vivo que um leão morto. Porque ainda há esperança para aqueles que estão vivos. Então tenha esperança, bem amada. Não se deixa em nome de Jesus. Vamos orando em nome de Jesus. Ora depois de missa. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Visita-me. Visita minha família. Quero viver a tua glória na minha vida. Quero viver a tua glória na minha família. Quero viver a tua glória no meu país. Manifesta-te com o teu poder. Em nome de Jesus, muda minha história. Escreve uma nova história para mim. Em nome de Jesus. Aleluia, oramos, oramos em nome de Jesus. Aleluia, oramos. Pai Santo, te agradecemos em nome de Jesus Cristo. Tu és Deus que muda a história de pessoas. Mudaste a história dessa mulher que perdia o sangue durante 12 anos.
Pai Santo, muda também a história de alguém que está na linha hoje, em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus, muda a sua história física, a história financeira, a história dos seus projetos, dos seus planos, em nome de Jesus. Muda a história da sua família, muda a história do seu país, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Tu és o príncipe da paz. Te agradecemos, Papa, pela tua presença. Tu és o consolador daqueles que têm corações quebrados. Seja glorificado para sempre, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Aleluia. Oramos assim. Amém, amém. Amém, amém. Glória ao Senhor. Glória a Jesus. Aquela fonte já está seca, em nome de Jesus Cristo. Receba a paz do Senhor. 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 Em nome de Jesus.